E é foda, isso, né? Aí... Tem uma matemáticazinha, né? Você fala, mano, você ouve o bagulho uma vez, você fala, não, é possível. Como é que pode, né? Você fala, porra, identifica, né? Quando tem um cara desse. Agora, né? Quer ver, ó? Você quer ser remetido em poucos segundos pros anos 90? Começa aí, temporal, você, mano. Vixe, começa, temporal, só começa. Faz tempo que a gente não é aquele mesmo par. Faz tempo que o tempo não passa, é só você estar aqui, até parece que adormeceu, e o que era a noite já amanheceu. Simbora, gente. Cadê aquele nosso amor, aquela noite de verão? Agora é chuva, é temporal, e todo o céu vai desabar. É, até parece que o amor também. Até parece que não soube amar. Não soube amar. Você reclama do meu apogeu, do meu apogeu, e todo o céu vai desabar. Ai, desabou. Bonito, hein? Puta merda. Que pariu. Isso aí. Voz, irmão. E aí vai, né? Porra. Tudo bem, menino? E tem um bonde, né? Tem um bonde. Né? Voz, hein? Pô, vamos aplaudir. Vamos aplaudir. Aí tem um bonde, aí tem valeu demais. Tudo que a gente passou, tudo que a gente criou, foi maravilhoso, inesquecível demais. Qual mais tem? Tem... Utopia. Pra se dizer que a emoção vem depois da razão, faz o coração morrer de paixão. Renunciar alguém só traz a dor. Putz, aí é um repertório assim que... Gigante. Aí é...